Nesta semana também, mais uma vez, o bicicleta, famoso monarque, tomou mais uma bordoada do Alexandre de Moraes. Agora, ele está proibido de falar, nem no Rumble, nem no Twitter, coisa alguma. Vamos ver se de fato vão conseguir calar o menino monarque, coitadinho do menino monarque, está sofrendo censura. Eu já vou adiantar. Para quem acha que a gente não deve achar bacana esse tipo de coisa, porque isso vai se voltar contra nós, eu insisto. Isso normalmente é contra nós. Esse é o ponto um. Ponto dois. Sabendo disso e sabendo de como funciona a democracia burguesa, a gente toma algumas precauções. Sim, a gente toma algumas precauções para tentar não ser alvo, sabendo que mesmo tomando precauções, nós podemos ser alvo. A questão é que o monarque achou que estava blindado por defender o discurso liberal. Né? Afinal de contas, a política mainstream gosta do discurso liberal. O problema é a lavagem cerebral que o monarque passou, aliada à sua burrice e, vamos dizer assim, devaneios né, a respeito da interpretação da realidade política e econômica do Brasil. E sendo assim, a gente não cai nos mesmos erros do monarca porque não fala as merdas que o monarca fala. Resumindo é isso. Resumindo é isso. Há de se ter algum cuidado, o monarca. Sempre achou que podia falar o que bem entendesse. Por exemplo, vejam o que o um monarca falou aqui nesse trecho, tá? Isso aqui é um vídeo que já circulou bastante tempo, mas é só uma pequena amostra do que o Monark anda falando há muito tempo por aí, por isso ele vem sendo recorridas recorridamente é, impedido ou há uma tentativa de impedir o Monark de ficar falando essas coisas, mas não é só ele, mas vamos ouvir olha ali ó, a galera votou no ó, vamos ver se a galera é a favor ou é contra essa porra 75 é contra parabéns pro povo brasileiro Finalmente, mano. Finalmente. Como é que tem 25% votando a favor ainda? Não, é 25% de mongol, imbecil, que é a favor de ditadura. Entendeu? Que inclusive são os 25% que votaram no PT. Aposto. Que foi só 25% da população brasileira que votou no PT. Entendeu? Esse tipo de coisa a gente não fala. A gente não fala. É perigoso. É deixar na reta. Entendeu? Eu não dá pra falar. Na minha opinião, eu não tenho prova nenhuma disso. Hum, pois é, então. Mas você acha que esses merda que estão querendo calar todo mundo, você acha que eles não fizeram maracutaia nas urnas também? Eu... É óbvio, Monark. Como que é óbvio? Se você está falando disso da época do governo do Bolsonaro. Então quem tava com o controle da máquina era o Bolsonaro, não era o Lula, não era o PT. Ou senão você está atacando diretamente a justiça eleitoral. E aí você não quer que a justiça eleitoral, que o judiciário como um todo reaja contra você, é difícil, né, Monarque? O que fizeram, caralho? Foi durante as eleições que eles censuraram a Jovem Pan, o Brasil Paralelo, eu e um monte de galera por aí. Jovem Pan, Brasil Paralelo e Monarque, quer dizer assim, uma espécie de triunvirato da mentira na internet. A gente, não é censura quando a gente procura combater a mentira. Vamos falar assim, mentira, mentira, e não é uma mentira... Inocentes são mentiras perigosas que estavam estimulando comportamentos criminosos. As pessoas ficaram cinquenta e poucos dias na frente dos quartéis tentando viabilizar um golpe de estado, que é algo que a legislação não permite. É lógico que a institucionalidade constituída na democracia burguesa vai reagir contra isso, porque isso não é inocente. Veja o que ele fala aqui na sequência. E você acha que eles têm escrúpulos ao ponto de não tocar nas urnas quando eles são os maiores responsáveis e os garantidores pela proteção e segurança das urnas? Eles aí, no caso, é a justiça eleitoral, né, Monarque? No caso, você está fazendo uma acusação gravíssima ao Poder Judiciário. Depois você reclama quando o Poder Judiciário reage àquilo que você fala, né? É isso, Monarque que mandam na porra das urnas os caras que estão censurando todo mundo. Você acha mesmo que a urna não tem se ac... Eu acho, eu acho. E aí eu acho. Há quatro anos e pouco atrás, o Bolsonaro venceu as eleições. Era tudo que eu não queria que acontecesse. Mas eu não saí botando culpa nas urnas. Eu procurei entender o que fez. A maior parte dos eleitores votarem no Bolsonaro. Você podia fazer isso, quem sabe, né? Sei lá. Aliás, isso é o mais lógico, né? Basta olhar, é, enfim, o clima né, que se constituiu ao longo das eleições. Não é nenhum absurdo a vitória do Lula, ao contrário, era até esperada a partir daquela movimentação que era observada durante as eleições. Acredita mesmo que os caras que estão implementando ditadura no Brasil? <laughs> que estão querendo calar o povo brasileiro e vem calando o povo brasileiro. O povo brasileiro é o monarca, é a jovem pan, é o Brasil paralelo, é o Alan dos Santos, né? Esse é o povo brasileiro. Constantemente, rotineiramente. Você acha que eles lidaram republicanamente com, a, com as urnas? Você acha que eles respeitaram a sagracidade das urnas ah, é, é, eu sempre acho que é s sagacidade, mas é, é sa sacralidade, eu acho que ele queria dizer isso aí, o sagacidade das urnas tá bom monarca? você tá nervoso, né cara Monark, eu assim, eu fico pensando poxa, o cara conseguiu um milagre na própria vida, que era ter sucesso mesmo sendo um cara extremamente incompetente né? e aí depois ele jogou tudo fora dizer que eu tenho pena? não, não tenho não, não tenho. É óbvio que não! É óbvio que é não! É óbvio que eu não tenho pena. Não! Mas se você quiser viver no mundo da, da, da Barbie, dos é. sonhos. Tá bom, mano. É. Acredite no Dino, então! Acredite no Alexandre de Moraes! <laughs> Torça por ele como um salvador da democracia! Acorda pro jogo, galera! Uh. Vocês são espertos, porra! Porra, mano! Vocês conseguem entender o que tá acontecendo no mundo? Não é da Barbie, caralho! A <laughs> é, nossa liberdade! Agora você vai ver, agora você vai ver, né? Você tá perdendo <laughs> tudo que você juntou aí, hein? E você é um... um jovem adulto, hein? Um jovem adulto, hein? Vai te custar caro essa burrice Verdade, toda hein, tem que lutar A gente tem que lutar pela liberdade constantemente, senão vai vir um grupo hum. e vai tirar da gente! <laughs> Monarque, o guerreiro da liberdade, hein? Mas é isso, gente. Essa galera, a gente tem que... Tem que entender que... Quanto mais essa galera for perseguida, melhor mesmo. Isso é o lixo do lixo. Isso é a escória da escória. Né? Pra vocês veem, assim... Eu não tenho pena, não. E não acho que isso vai se voltar para cima da gente, não. Vou botar aqui um outro desses sem vergonhas aí, que é um outro que é foragido da justiça, tá? O cara, é, enfim, é um criminoso foragido da justiça, tá aí, né? Vejam o que esse criminoso é o Alan dos Santos, tá? É o fundador lá do Terça Livre, é um bandido criminoso foragido da justiça, tá? Olha o que ele tá falando por aí. Mas o que que é fake news? Dizer que o Alexandre de Moraes é homem? Dizer que o Alexandre de Moraes não dá o cu? Hum. Que, alguém, alguém, por favor, me diga o que, que é a porra da fake news? Esses caras tão tá um puto com o Alexandre de Moraes. Putaço mesmo, putaço, por quê? Porque estava acostumado com a impunidade, né? Então, tipo esse cara aí ficou anos mentindo na internet com publicação impulsionada com rios de dinheiro, tá? Tráfico pago de tudo quanto é jeito, pavimentou o caminho do Bolsonaro com as mentiras mais deslavadas e mais nocivas possíveis, baseado num princípio da impunidade. Aí ah, o Alexandre de Moraes, que não é nenhum santo, não é nenhum santo, mas assim, tem seu ego, tem seus brios e também tem um pouco de, é, é, vamos dizer assim, noção de como funciona o sistema e decidiu patrolar esse tipo de bandido. Ser é bandido, foragido da justiça, criminoso. Tá? É isso, não pode botar o pé no Brasil, não vai... Encana, encana. Aliás, tá? nem pode ter rede nenhuma, não sei como é que ele ainda tá fazendo o vídeo. Tá? É isso. Bem feito, bem feito. Por isso que aí não tem o que falar e fica. Olha só o nível das coisas que ele tá falando. O Alexandre de Moraes tanto quer que o que não fale. Ninguém diz! O que, que é fake news? É mentira, mentira. Fake news é uma mentira uh, perigosa. Não é só uma mentira, uma mentira inocente de uma criança, é uma mentira, entendeu? É bastante fácil de determinar uma fake news, é uma mentira espalhada para que se atinja um objetivo político, né? Acabando com reputações, tentando uh, acabar com carreiras, criar casos, isso é fake news, é mentira. E você, senhor Alan dos Santos, é um baita de um mentiroso criminoso foragido da justiça entendeu é isso entendeu Pro resto da vida você vai viver fugindo como um rato com o rabo entre as pernas um criminoso de quinta é isso que você é Ah, dizer que o alexandre de moraes não é filho da puta ou é filho da puta não é safado carai, tu chamou o alexandre de moraes de filho da puta uh, uh, uh. É, enquanto isso, enquanto fala esse tipo de coisa, ele te impede de botar os pés aqui, entendeu? Por quê? Porque você é um foragido da justiça, mano. Bandido. É isso. Que ele come as mulherzinha dele lá, na, lá em São Paulo, lá em lá em Brasília também. É um cheirador desgraçado. Olha aí. Que cara. ele é membro de uma. O cara vai lá dizer que o cara é cheirador aí, né? depois não quer que o cara Mande te prender, velho. Além de tudo é burro, são burros, né, cara? São burros mesmo, né? Tem mais que se fuder. A loja amaçônica. Né? Oh, é... O que é, Maçom, que é fake news? É... é afirmar isso? É negar? É mentira, fake news, mentira, entendeu? É mentira. É simples. Se não é mentira, não é fake, entendeu, senhor Aldo Santos? Ah, ninguém me diz. Ninguém me diz. É? Que ele é pau mandado do PCC. Ou é o maior grupo ah, de... de narcotráfico que existe na América Latina? Então, assim, como o cara já tá proibido de falar mesmo, ele sabe que qualquer coisa que ele falar é só mais coisa que ele vai ser acusado, então assim, não há limite nas mentiras que essas pessoas são capazes de inventar. Né? É, é isso. Serve pro cartel de Solis. o que que... Deu, deu. Pronto. É só esse trechinho aí, né? Então é isso, né? É... Depois essa galera não sabe por que que, meu Deus, o Xandão está. Me censurando. É isso. É isso que vocês acabaram de assistir.